E aí galera, beleza? Aqui é o Thiago e vocês estão na Mega Zero Gamer, canal focado em gameplays. E é o seguinte galera, estamos com construção em casa, então até terminar, alguns vídeos sairão com esse formato sem câmera e voz. Esperamos a compreensão de todos e que continuem dando aquela força para ajudar o canal. Então já deixa aí seu joinha, se inscreva se não for inscrito, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. Não esquecendo também de comentar aí embaixo se estão gostando do vídeo e novas sagas para trazer pro canal. E é isso galera, bora pro vídeo! Let's go.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
E esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dar aquela força para o canal, deixando seu joinha aí. Se inscreva se não for inscrito. Ative o sininho para sempre receber a notificação dos nossos vídeos. Comenta aí se estão gostando. E compartilhe com seus amigos. Obrigado por assistir.